Boas pessoal, daqui fala Mordilho e trago-vos ao canal mais um vídeo de Hearthstone. Exatamente. Hoje vou jogar Ranked. Estou à procura do oponente. Eu não tenho deck muito forte. No mês passado, como já disse, fiquei a nível 20, acho eu. E isto como faz reset todos os meses. Agora estou a 23 com uma estrela. E vamos lá ver como é que isto corre. Eu vou jogar contra a Janna. Ok, eu gosto da minha mão, é barata. E sou o segundo a jogar. Exatamente. Vou confirmar assim. É uma mão cara, uma mão rápida. Eu gosto de um deck com crescimento rápido. Pois é, pessoal, já sabem, se quiserem jogar comigo, adicionem nos comentários, metam o vosso nick do Hearthstone ou adicionem-me mesmo no Hearthstone, adicionem-me, Mordilho. Vocês é que decidem. Eu já disse, eu como não tenho um deck muito forte, mas é sempre bom ter pessoas novas com quem jogar e pelo menos dá para trocarmos umas ideias. E até a maior parte, se calhar, até vou perder. Mas façam isso para criarmos alguma interação entre nós. Ok, ele vai matar aquela criatura. Viram o poder dele, é dano direto. Caso um dano a quem ele quiser, vou meter esta. E agora é só aguardar a ver o que ele faz. Vamos ver, compra duas cartas, provavelmente vai passar o jogo, vou meter isto, se calhar, só se vier alguma coisa melhor. Exatamente, vou atacar com este e vou passar o turno. Provocar já me vai dar trabalho, mais trabalho do que eu pensava. Se calhar não. Vou jogar isto. Eu vou jogar esta. Vou comprar uma carta e vou atacar com tudo. Ok, vou passar. Vamos ver o que ele vai fazer agora. Sou mais 3, mais 3. O que fazer? O que fazer? Não faça nada, passa logo. Precisamos purificar o incêndio do sol. Nice. Espero que você foi burro, jogava ao contrário. Que assim dava mais um, isto ficava uma 2-2. Mas pronto, cada jogador tem a sua maneira de jogar, até pode ser uma estratégia, mas eu não faria assim. Está se esgotando para mim. Exatamente, se vocês apanham destes jogadores que deixam chegar até ao fim, não sabem o que querem fazer, ele não tem mana, não tem investida nas cartas dele, porque é que ele me está a dar esta sec? Podia me deixar jogar. Muitos, às vezes chego a pensar que isto é uma estratégia para cansar os jogadores de esperar. Neste caso, uma infeliz ideia da parte dele. Ok. Se calhar vou matar. Assim. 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 E assim. Vou passar o turno. O gajo deve estar completamente AFK. O que me irrita profundamente é isto: no jogo há pessoas que ficam AFK, demoram muito a jogar, e acho que não há necessidade disso. Principalmente quando não jogamos a sério e quando
estamos a jogar por jogar. Se vamos jogar, ao menos que fiquem minimamente atentos para não deixarem os outros jogadores à espera. Ok, este é a FK. Ganhei. Eu sei que é um vídeo estúpido de mostrar, mas isto pode acontecer. Por isso, opa, podem contar com isto. E já sabem, se gostarem, metam um gosto, comentem o canal se quiserem, subscrevam se acharem que é oportuno. E eu vou tentar trazer mais vídeos desta série ao canal, para não deixar morrer. E fiquem bem, até à próxima, joguem muito, divirtam-se. E daqui vai o meu abraço, fiquem bem e até à próxima.